Olá, me chamo Matheus e o que irei relatar aqui já faz alguns anos. Guardei somente para mim até hoje. O ano era 2014. Eu tinha o costume de passar as férias na fazenda do meu tio. Eu amava ir para aquele lugar. Era um lugar grande, dava para passear, brincar com os cachorros, mas o que eu mais gostava de fazer era andar de burro. Na fazenda tinha um garanhão do meu tio, duas mulas e um burro. O burro era meu favorito, pois eu criava ele desde filhote. Ele é irmão das mulas, é um burro muito manso. E eu tenho um enorme carinho por esse animal. Mas meu primo odiava ele, e eu nunca soube o porquê. Mas ele simplesmente desprezava o burro. O nome do burro é Rússio, que significa marrom. Em um certo dia, meu tio disse que iria levar as mulas ao veterinário. Eu e meus primos estávamos na fazenda, e meu outro primo chamou para nós irmos até uma cavalgada que estava acontecendo próximo dali. Meu primo foi no garanhão do meu tio, e eu e meu outro primo fomos no burro. Meu tio disse para tomarmos cuidado, pois tinha uma onça na região que estava aparecendo nas estradas. Eu levei um 38 do meu tio. Ele deixava com a gente quando ele saía e demorava para voltar. Deixava com a gente apenas por segurança. Fomos andando por um bom tempo até o anoitecer. Por volta das 9 da noite, meu primo mais velho disse para voltarmos para a fazenda. Mas antes, ele olhou bem feio para meu burro. E depois de um tempo, começamos a ir embora. Em dado ponto da estrada, o burro empacou. Ele ficou muito estranho. Parecia atento. As orelhas ficavam se mexendo sem parar. Mas aí nós entendemos o porquê ele tinha empacado. Da escuridão da estrada, apareceu uma criatura grotesca. Parecia ser do tamanho de um urso, mas era deformada. Lembrava um cachorro, e aquilo andava de pé. Meu burro estranhamente não correu. Ele, na verdade, virou o corpo para trás. A besta avançou e o burro meteu um coice muito forte naquele bicho. A coisa começou a se debater no chão. Eu aproveitei e dei 3 tiros naquela besta. E saímos galopando dali. Eu e meu primo ficamos completamente assustados. Mas o que foi mais bizarro foi quando chegamos na fazenda e só vimos o garanhão do lado de fora muito assustado. Meu primo mais velho não estava lá. No dia seguinte, meu tio levou o filho dele para o hospital. Eu tenho quase certeza de que aquele bicho que eu vi na noite passada era meu primo. E muito provavelmente o burro sabia disso. E era esse o motivo dele olhar feio para o burro sem nenhum motivo aparente. Boa noite.
Meu nome é Pedro Leonardo. Moro em uma cidade chamada Montes Claros, em Minas Gerais. O que vou relatar aqui aconteceu no ano de 2001. Naquele tempo, eu era apenas um adolescente. Eu morava com meu pai, minha mãe e meu irmão em um sítio que ficava cerca de uns 2 quilômetros da cidade de Montes Claros. Ali no sítio, meu pai criava alguns animais, como galinhas, patos e alguns porcos. Houve uma noite em que um dos porcos simplesmente desapareceu. Quando acordamos no dia seguinte, ele não estava mais lá. E por coincidência, era um dos mais gordos. Meu pai e eu ficamos loucos procurando aquele porco pelo sítio inteiro, mas não encontramos nada. Apesar de não termos escutado nenhum barulho na noite em que ele desapareceu, só podemos concluir que se tratava de um ladrão e acabamos deixando isso para lá. O tempo foi passando e continuamos nossa vida ali no sítio como sempre. Até que um tempo depois, aquilo voltou a acontecer. Dessa vez, não foi só um porco. Em uma certa noite, foi roubado um, e em outra noite, mais outro. Foi nesse dia que meu pai perdeu a paciência e resolveu que iria dar um jeito de pegar quem quer que fosse que estava roubando os porcos dele. Montamos uma armadilha no pasto, ao lado de uma árvore, bem ao lado do chiqueiro, onde presumíamos que o tal ladrão chegaria, sendo que ele não iria chegar pelo lado da casa do sítio. A armadilha era uma armadilha feita com cordas, onde, quando alguém ou o que pisasse, seria preso com muita força pelaquela corda grossa. Nós montamos aquela armadilha ali e avisamos a minha mãe e a meu irmão para que não pisassem ali. Mais cedo ou mais tarde, pegaríamos o ladrão quando ele retornasse ao sítio para roubar mais porcos. Assim como da outra vez, continuamos a tocar nossa vida ali normalmente. Até que em um certo dia, depois de terminarmos nossos afazeres, fomos fazer o que sempre fazíamos: jantar, ver televisão, e por volta das 22, 23 horas, todos já estávamos dormindo. Mais ou menos por volta das 2 horas da manhã, todos estávamos em sono profundo. O silêncio tomava conta do sítio. Até que em um certo momento, eu acordo com um som mais pavoroso de minha vida. Era um uivo ensurdecedor. O uivo era tão alto que todos da casa acordaram no mesmo instante. Eu me levantei e cheguei até a sala. Meu pai já estava com o facão na mão. Ali não tínhamos dúvidas. O uivo vinha da armadilha que fizemos. Meu pai e eu saímos da casa e fomos em direção à armadilha, que ficava a uns 50 metros. Quando chegamos cerca de uns 5, 10 metros e batemos a lanterna, não podíamos acreditar no que estávamos vendo. Havia uma besta enorme presa na armadilha. Aquela coisa estava de todo jeito tentando sair daquela armadilha. Ela dava cambalhotas, dava patadas no chão e dava uivos que ali naquele momento, como estávamos muito perto dela,
chegava a doer os ouvidos. Meu pai ali não tinha dúvida. Ele sabia muito bem que não poderia vencer aquela coisa com um simples facão. E se aquilo se soltasse da corda, poderia ser o nosso fim. Meu pai rapidamente disse para voltarmos correndo para casa. Quando chegamos lá, minha mãe e meu irmão estavam na porta nos esperando ansiosos para saber do que se tratava. Sem explicar nada, meu pai disse para todos entrarmos no carro, rapidamente, do jeito que estávamos. Entramos e meu pai nos levou até um sítio vizinho, que era de um amigo dele. O desespero era tanto que acordamos nosso vizinho e pedimos para dormir lá. Meu pai explicou a ele o que tinha acontecido, e nosso vizinho ouvia aquilo totalmente assustado. Quando amanheceu, eu, meu pai e nosso vizinho voltamos até o sítio para verificar o que tinha acontecido com aquela besta. Dessa vez, os três armados de facão, e nosso vizinho também com uma espingarda. Quando chegamos na armadilha, notamos que as cordas estavam arrebentadas. Aquela coisa conseguiu fugir. Meu pai e eu sabíamos o que tínhamos visto. Aquilo era um lobisomem. Meu pai não quis mais saber de continuar vivendo ali. Naquela mesma semana, nos mudamos para a cidade. Ainda hoje, meu pai, já sendo um idoso de 68 anos, ele conta essa história para muita gente, mas poucos acreditam. Boa noite. Me chamo Otávio, moro na cidade de Jacaraci, no estado da Bahia. O que vou relatar aqui aconteceu comigo e com meu amigo há cerca de 13 anos atrás. Eu morava em uma fazenda
a praticamente uns 20 quilômetros daqui da cidade. Lá tinha um pasto imenso, que era para os gados pastar, e junto aos cavalos também. Havia muitos pés de frutas e de árvores normais, chiqueiro, dentre outras criações. Eu tinha por volta de 16 anos e morava com meus pais, que infelizmente hoje já não estão mais vivos. Eu gostava muito de ir pescar, mas sempre levava comigo o meu fiel amigo Kelvin, que morava perto de mim, em um outro sítio. Eu o considerava o meu irmão. Íamos em um açude próximo à fazenda, que ficava uns 5 quilômetros dali. Sempre que íamos lá, nós íamos durante a tarde, pois achávamos que mais tarde pegava mais peixes. Era em uma sexta-feira. Fomos às 5 horas da tarde, sentamos nos palanques e começamos a pescar. Nós nos distraímos muito e não vimos a hora passar. Fomos ver, eram umas 9 horas da noite. Nós ficamos até assustados, porque ficamos muito tempo lá, mas não queríamos ir embora, pois estávamos pegando bastante mandis. Resolvemos ficar ali mesmo pescando, quando do nada eu senti alguém me avisar que algo ruim iria acontecer se eu não saísse dali. Era realmente como se alguém estivesse falando comigo. Fiquei preocupado e falei para o Kelvin para irmos embora. Ele aceitou de boa e fomos indo para casa. Quando senti um cheiro forte de carniça vindo do meio do mato, pensamos que era algum bicho morto e nem ligamos. Fomos indo contentes, pois havíamos pegado bastante peixe. Quando de repente vimos na nossa frente um vulto muito escuro e rápido. Colocamos a lanterna para ver o que era e não vimos nada. Logo após o vulto passar, a minha espinha gelou na hora e comecei a me lembrar daquela voz que estava me dizendo que algo ruim poderia acontecer. Então, falei para o Kelvin nos escondermos. Quando íamos tentar nos esconder, deitando nos matos, uma criatura horrível parou na nossa frente e ficou nos olhando fixamente nos olhos. A criatura era horrível. Tinha corpo de homem e cabeça de cachorro e um olho tão amarelo que chegava a brilhar no escuro. Ficamos imóveis, olhando para aquele demônio horrível. Foi quando ele começou a andar em nossa direção, bem lentamente. Quando chegou perto de nós, começou a ranger os dentes muito alto. Pensei que aquele seria o nosso fim, e fui pedindo perdão a Deus por todos os meus erros aqui na terra. Foi quando a criatura pegou o balde cheio de peixes e saiu correndo pela mata. Aproveitamos e saímos correndo dali. Chegamos em casa e entramos com tudo. Trancamos todas as portas e janelas. Mas aquilo era apenas um medo. Não imaginávamos que aquela coisa pudesse ir até ali. Até que começamos a escutar passos lá fora, como se alguma coisa estivesse rodeando a casa. Ficamos imóveis novamente, o mais quieto possível. E aquela criatura se jogou contra a porta, com muita força,
derrubando a porta na primeira tentativa. Foi quando minha mãe gritou lá do quarto, perguntando o que estava acontecendo. Eu gritei para ela ficar lá no quarto e trancar a porta, porque o diabo estava ali. Logo após isso, vimos ela entrando. Pegamos um revólver que já estava perto de nós e atiramos no peito e na testa daquela coisa. Ela gritava de dor e do nada saiu correndo para a mata. Mas ficamos ali atentos. Passou alguns dias, conseguimos colocar outra porta, dessa vez de aço, pois estávamos com muito medo e sabíamos que aquela coisa poderia voltar. Em uma certa noite, minha mãe me chamou para conversar. Fui até ela e sentei no sofá. Ela me perguntou que barulho foi aquele e por que eu derrubei a porta com tanta força naquela noite. Eu disse a ela que aquilo foi uma brincadeira de mau gosto do Kelvin. Mas ela perguntou o motivo dos gritos e os barulhos dos tiros. Então eu vi que não poderia mais mentir para minha mãe. E contei a ela o que realmente tinha acontecido, desde o momento que estávamos voltando da lagoa. Ela me xingou e quase quis me dar uma surra, mas ela desistiu, pois sabia que eu não tinha idade para aquilo, e falou para mim que o jantar estava pronto, e logo eu fui jantar. Passou um tempo, comecei a ficar com muito sono e acabei dormindo no sofá. E novamente, como naquela noite, comecei a escutar barulhos de passos rodeando a casa. Na hora pensei que poderia ser aquela criatura novamente. Tranquei o quarto da minha mãe sem ela perceber e peguei o facão do meu pai. Esperei, esperei, mas nada aconteceu. Então, resolvi sair lá fora para tentar ver o que era. Foi o maior erro da minha vida. Quando eu saí lá fora, bati de frente com aquela criatura novamente, e ela estava com muito ódio, parecendo que queria me matar. Foi quando ela veio para cima de mim. Eu consegui escapar e enfiei o facão no peito dela. Ela começou a gritar e caiu no chão, se arrastando para a mata. Eu fiquei muito nervoso e entrei correndo, tranquei a porta e fiquei o mais quieto possível. Quando amanheceu, eu já estava muito cansado e resolvi ir descansar. Foi quando eu acordei com o Kelvin me chamando. Perguntei a ele o que ele queria, e logo ele falou que um homem havia morrido perto do lago, onde tínhamos costume de pescar. E o detalhe é que ele tinha sido morto à facada e estava com marca de balas. Eu fiquei mais tranquilo, e depois disso nunca mais presenciei aquela criatura. Graças a Deus tudo deu certo, e ninguém saiu ferido. Claro, a não ser aquele homem que se transformava na fera. E hoje tenho um aviso para dar para vocês. Tomem muito cuidado por onde vocês andam e com quem vocês se relacionam, principalmente em brigas, pois a pessoa que você puxar a briga pode ser um lobisomem. Hoje estou com 29 anos de idade, e quando me lembro desse acontecido, eu gelo inteiro.
Até aquela noite eu não acreditava em lobisomem. Mas sim, eles existem de verdade. E não desejo a nenhum de vocês, nem mesmo para meus inimigos, que um dia venha encontrar uma criatura daquelas na sua frente. Boa noite. Boa noite, me chamo José, sou do interior de São Paulo, tenho 72 anos. Atualmente, moro na capital paulista com a minha esposa. Conheci o canal através de meus netos, então pedi a eles que compartilhassem essa história de terror em que vivemos há algum tempo atrás. O ano era de 2017. Estávamos na época de quaresma, tempo em que tudo o que há de ruim existente na Terra anda sem medo de encontrar forças positivas. Minha esposa sempre foi muito religiosa e eu supersticioso, pois na minha idade já vi e revi muita coisa sobrenatural. Minha cunhada resolveu passar o feriado da Sexta-feira da Paixão conosco em nosso sítio. Junto com ela também veio seu esposo. São um casal sem filhos, pois optaram por essa opção. Estávamos na parte da tarde na varanda, jogando conversa fora, quando meu filho chegou da casa de um amigo com um caso muito estranho. Ele disse que na noite passada um animal de grande porte havia atacado o chiqueiro do sítio onde o seu amigo morava e matou uma porca e seus leitões. Minha esposa fez o sinal da cruz. Eu não me preocupei, pois havia de ser uma onça ou até mesmo uma raposa, pois nossos sítios eram rodeados de mata fechada. A mata é tão fechada que até mesmo durante o dia fica escuro lá dentro. Alguns vizinhos em boatos diziam que o filho do diabo morava por ali, sedento de sangue dos inocentes. Quando a noite chegou, acendemos uma fogueira e começamos a tocar viola ao redor da mesma. A lua surgiu prateada. Ela estava imensa. Conversa vai, conversa vem. Meus cachorros começaram a olhar fixamente para a porteira, como se estivessem encarando algum animal selvagem. Eles rosnavam e latiam para alguma coisa. Meu filho me viu incomodado com aquilo e me perguntou o que estava acontecendo. Eu disse a ele que estava incomodado com o que poderia ser que os cachorros estavam latindo e rosnando, e pedi a ele que me acompanhasse até a porteira, pois os cachorros não paravam de latir. Começamos a ir até a porteira, e o sentimento que eu tinha era como se algo estivesse nos observando. Ao chegar perto da porteira, com a luz da lua, pudemos ver um cachorro negro sobre duas pernas, olhos vermelhos e dentes enormes. Meus cachorros se atracaram com aquela fera. Meu filho ficou paralisado de medo.
Peguei ele pelo braço e saiu puxando, tropeçando nos cascalhos que tinha na estrada. Minha esposa lá da casa nos viu correndo. Mandamos todos entrarem na casa e fechamos tudo o mais rápido possível. Ficamos todos quietinhos ali dentro da sala, enquanto todos perguntavam o que nós tínhamos visto. Eu pedi a meu filho que fosse até o quarto pegar a minha espingarda. Rapidamente ele a trouxe e me entregou. Ficamos à espreita entre as cortinas da sala, até que aquela coisa chegou. Ela parecia estar cansada por causa da briga com meus cachorros. Naquele momento, eu não sabia o que tinha acontecido com meus cachorros, se estavam vivos ou mortos. A fera estava bem em direção à porta e começou a dar fortes patadas e rosnadas de gelar a alma. Minha esposa e minha cunhada começaram a dar fortes gritos de pavor, e minha esposa se plantou de joelhos e começou a orar. O Murilo, o esposo da minha cunhada, junto com meu filho, foram até a porta para segurá-la, com medo daquela coisa colocar a porta abaixo. Eu tinha que dar um jeito de proteger a minha família. Então, tomei uma decisão arriscada. Abri a janela da sala e chamei a atenção do monstro. Foi uma das piores cenas que meus olhos viram. A fera ainda estava mais terrível. Os olhos dela eram de puro ódio, garras das patas que rasgariam qualquer animal ou ser humano em uma só patada. Sem perder mais tempo, atirei naquela coisa. A bala acertou o peito do bicho, que deu um urro de dor que me fez gelar a espinha. Mas o filho do diabo ainda estava de pé. Acertei outro tiro naquela coisa. Dessa vez, ele saiu correndo em direção à mata. Aquela noite passamos todos acordados, com o receio do lobisomem voltar. Assim que amanheceu, fomos ao lado de fora. Vi as marcas na porta e o sangue na área. Fui atrás de meus cachorros. Infelizmente, estavam todos despedaçados. Minha cunhada e o esposo disseram que iam embora e que não queriam que nós ficássemos ali. Fomos com eles para a cidade. No caminho, ficamos olhando para os matos, para ver se víamos alguém machucado ou até mesmo morto. Mas nada vimos. Com o passar dos dias, voltamos até o meu sítio. E estava tudo em ordem. O monstro não havia retornado. E vizinhos disseram que seus animais pararam de sumir ou aparecerem mortos. Mas não quisemos saber de mais nada. Simplesmente, com o concordar de minha esposa, vendemos aquele sítio e ficamos definitivamente na cidade grande, longe do filho do diabo. Boa noite.